Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e trago-vos mais uma vez um vídeo de Back to School e hoje eu vou-vos mostrar tudo o que eu levo na minha mochila para a escola. Então, não vou falar muito na introdução, basicamente a minha mochila é esta. Eu usei-a no 9º e no 10º ano. Ela é da Guts, vocês podem ver, tem este padrão assim de galáxia, roxo, azul, branco, enfim. Eu acho que já não a devem encontrar, a não ser que encontrem alguma papelaria que vende produtos que já foram de coleções dos anos passados. Ela está em ótimas condições. Aqui embaixo ela está a começar a ficar um bocadinho estragada, mas apesar dela não ser da Eastpak, como pelo menos na minha escola há imensas, e não ser assim super séria, digamos, eu pretendo usá-la no 11º e no 12º ano. Eu acho que ela deve durar bastante e é isso, ela está aqui. No entanto, nas minhas tardes livres, que para ainda levar menos livros não almoço na escola, eu vou levar esta mala preta aqui, que eu mostrei com mais pormenor no vídeo de material escolar. Ela é da Acessorize, no entanto, eu comprei-a na altura dos saldos, ou seja, ainda não tinha nada a ver com o material escolar, mas eu comprei-a na altura dos saldos, porque ela, em vez de 40, custou-me 20€, o que ainda foi uma ótima promoção. E pelo que eu tenho visto na Acessorize, já não está à venda. Pelo menos às Acessorizes que eu fui, mas tem lá outras e em outras lojas também existem malas deste género. Eu comprei, como é óbvio, uma maiorzinha, tanto em altura como em comprimento. E cá dentro ela tem duas bolsas maiores e tem uma fechadinha com estes tags em dourado. Apesar dela ser bastante espaçosa, claro que não é tão prático para dias com muito peso. Passando para a mochila em si, eu vou começar aqui pela bolsa da frente. Cheguei um bocadinho mais para trás para vocês verem-me a tirar as coisas da mochila. Então, o que é que eu levo sempre aqui na bolsa da frente? Levo o meu telemóvel, como é óbvio, neste momento ele está com esta capa aqui, muito fofinha, do AliExpress. Levo a minha carteira, esta não é a carteira que eu uso no dia-a-dia para sair, mas é a carteira mais pequena que eu tenho e que tem espaço para cartões, moedas e notas. Também a comprei ao mesmo tempo que a mochila, ela já tem uns 2 anos, mas continua em ótimo estado e é que eu levo para a escola porque é mais pequena. Os fones não podiam faltar, chaves de casa e depois eu ponho aqui as chaves do cacife também. Depois, como eu levo almoço de casa nos dias em que levo mochila, pus aqui a minha Tupperware para representar. Ela é assim fininha, mas eu ano passado e há 2 anos usava uma assim mais alta e ela cabia perfeitamente aqui na bolsa da frente. E por fim tenho esta coisinha roxa, que eu sei que é um bocado estranha, mas basicamente eu levo aqui os meus talheres. Eles são talheres de plástico, no entanto isso não me faz qualquer confusão porque eles cortam bem. Eles são da marca Aladdin, não faço ideia. Foi um ótimo investimento porque assim nunca suja a mochila com talheres, nem os tenho que embrulhar em papel nem nada, basicamente tipo eu levo sempre isto. Usei-os durante um ano letivo inteiro, 3 vezes por semana e eles vão sempre à máquina e estão como novos. Bolsa da frente vazia, vamos passar aqui para a bolsa maiorzinha. A primeira coisa que eu levo aqui, mas que eu não tenho, é outra Tupperwarezinha, que muda muito o tamanho e o formato dependendo do lanche que eu levo, mas eu geralmente levo sempre em alguma Tupperware. Eu quero ver se faço um vídeo de lanches para a escola, lanches saudáveis, que vocês me pedem muito. Eu quero mesmo fazer, mas ainda não consegui arranjar tempo e há coisas que eu só compro no regresso às aulas e ainda não comprei essas comidas, tipo snacks e assim, mas pronto. Mesmo aqui à frente de tudo, eu levo a minha agenda. Já tenho um vídeo só sobre a agenda aqui no canal, aliás, 2 vídeos, portanto, vão ver. E a minha agenda é assim da Mr. Wonderful. Pois, como é que eu faço? Eu tenho aqui os cadernos e em cima, porque a minha mochila tem espaço em cima, eu meto o meu estojo. O meu estojo é da Mr. Wonderful também e também já há um vídeo aqui sobre ele, portanto, vão lá ver, se não viram, é claro. E aqui da parte de lado, a minha mochila é muito espaçada tanto em cima como de lado. E aqui de lado, como vocês podem ver, tenho os cadernos e o que é que sai aqui de lado? Sai a minha necessaire, que também já tem vídeo aqui no canal. Portanto, se tiverem curiosidade de saber o que é que eu levo aqui dentro, vão lá ver um vídeo porque há um vídeo específico só sobre isso. E depois já são coisas muito básicas. Aqui eu tenho o meu caderno de matemática,
que obviamente eu só tenho nos dias em que levo matemática. Depois tenho os meus manuais, eu pus aqui alguns para representar, ainda nem sequer tenho o meu horário, para ser sincera. E por fim tenho o meu caderno ARC da Staples, que se vocês não viram os vídeos que eu já fiz sobre eles, também vou deixar aqui em cima para vocês acompanharem toda a jornada do meu caderno, porque eu comecei por comprá-lo, a Staples, depois fiz um vídeo sobre ele, esse vídeo chegou à Staples enviou-me mais cadernos, entretanto já fiz um sorteio de um caderno, toda uma história à volta deste caderno. Mas pronto, este caderno vai andar todos os dias comigo, porque tenho todas as disciplinas menos matemática, então vai cá estar sempre dentro da mochila. Mochila vazia, como vocês veem, o que eu levo são assim cenas muito básicas, posso dizer, acho que são coisas que toda a gente leva. Talvez este vídeo não tenha sido tão útil para vocês, mas foi assim mais descontraído para vocês verem só, porque eu acho que não levo assim nada tipo super diferente, a não ser os talheres, que eu não vejo ninguém, ou quase ninguém, com um coisinho de talheres assim, mas é muito prático porque, guys, vocês não têm que embrulhar os talheres em papel nenhum, não sujam mochila, não sujam nada. E eu sei que há um modelo parecido no Continente, porque a minha mãe foi lá comprar para o meu irmão, que ele este ano vai para o 5º ano também. Não é igual, mas tem mais ou menos a mesma proposta. Mas pronto, foi este o vídeo. Eu espero muito que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso mega like, dizer aqui nos comentários o que acharam e também dar ideias para vídeos novos, vídeos de Back to School se quiserem, porque a série ainda não acabou. Eu tenho que colocar vídeos todos os dias, portanto se não viram todos os vídeos que estão para trás podem ir fazer maratona, e se querem receber notificação de todos os vídeos que eu ainda vou pôr, têm de subscrever e ativar o sininho. Apesar de ativar o sininho, às vezes o YouTube não envia notificação na mesma, portanto não se esqueçam de deixar o vosso like e interagir aqui em baixo, porque assim o YouTube entende que vocês querem ver esse vídeo e há mais probabilidades de ele vos mandar a notificação. Um grande beijinho e até à próxima!